Eu não fui a Rainha Banshee minha vida toda. E meu povo nem sempre foi os renegados. Antigamente, essas terras abrangiam os reinos ao norte de Lórderon, governadas pelo rei Terenas Menethil. O rei tinha um filho chamado Arthas. Arthas. Só de pronunciar seu nome, eu tremo de ódio. O jovem Arthas tomou para si uma espada amaldiçoada, conhecida como Gele do Lamento. Com a Gele do Lamento, o príncipe matou o próprio pai e devastou esta terra e todos os seres vivos nela. Eu mesma morri pelas mãos de Arthas, quando ele e seu exército saquearam minha terra natal, Coeltalas, e chacinaram o meu povo. Com uma crueldade sem limites, Arthas arrancou o espírito do meu corpo e fez de mim uma Banshee para servir o exército do flagelo. Todos que foram mortos pela máquina de guerra do flagelo tiveram destino semelhante. Eles tornaram a caminhar como mortos-vivos sem consciência. Mas Arthas não era invencível. Seu poder minguava a cada dia. Seu controle sobre a vontade dos condenados enfraquecia. Eu ataquei exatamente quando ele estava mais fraco. E quando eu estava prestes a executar sua sentença, o verme conseguiu escapar do destino e fugiu para o deserto gélido de Nortúndria. Com a partida de Arthas, também se foi o seu controle sobre a massa de mortos-vivos de Lórderon. Depois de recuperar meu corpo, libertei os membros do flagelo que ficaram para trás. Os renegados nasceram da crueldade e inclemência de Arthas, aquele que viria a ser o Lich Rei. Nosso objetivo, nosso único propósito era destruir o Lich Rei. Nos unimos à Horda e começamos nossa jornada pela redenção. Agora, o Lich Rei está morto e nós voltamos. As pessoas que em vida chamavam este lugar de lar, agora o fazem na morte. Mas a Aliança não reconhece nossos direitos. Eles reivindicam essas terras, tentando invalidar os direitos dos fundadores deste reino. Jamais o permitirei! Jamais! Lórderon pertence aos renegados, hoje e sempre. Ha ha.